Bien, mira, está. Ano kaya ang gamit nila niyan? Ano? Malaysian moms? No? Malaysian moms, no? Everlasting. Oh, tsaka everlasting. Empieza la fiesta. Botella en la arena, vivemos la vida. Como es, como es, como es. Aquí empieza la fiesta, fiesta. Botella en la arena, vivemos la vida. Como es, como es. Que buena vida que tu traes, Dalí. Joga ela pra mim. Joga. Somos viva até o fim. Que buena vida que tu traes, Dalí. Pele bronzeada, olha que maltrata. Mina de raça, honra a faixa. E que maquia que tu tem? Que maquia? Que bunda linda que tu tem, Dali? Caliente, tequila cabrão. Sei que é pra dança, brisa camarão. Só sair da vila chama a atenção. Ela desfila como caçadão. Por aí. Thank you.
talaga. Anong-ano kaya ito? Ang ganda ng ano nila. Ay, ito ata yung Kalinga. Ito ba yung Kalinga? Ay, iba. Mabigat.